Temos duas vezes pelos novos. Ok? Sim. Pronto, eu quando era miúdo também tinha, eu cresci num bairro e era assim um bocado refio, ou muito refio, e muita gente conhece-me por esse lado refio, e então associa, com o passar dos anos, muitos deixaram de uma vez, estudaram comigo e com o passar dos anos veem que eu continuo ligado às artes marciais, mas que hoje tenho uma data de medos por minha conta e associam a... Bem, ele era rufia, provavelmente os atletas dele são rufias, provavelmente aquele não é o sítio onde a gente quer treinar. Aquele devem haver muitos rufias, deve ser um ambiente pesado, deve ser... Mas é mentira, é mentira. Eu tive muitos colegas de bairro que quiseram vir treinar comigo e acabaram por não conseguir ficar, precisamente por não adotar as regras que eu tanto exijo aqui dentro e não conseguirem se adaptar e acabaram por nunca ficar, porque o que tem acontecido é, as pessoas têm receio de vir, por alguma fama, por algum... E quando vêm ficam porque não é nada daquilo que estavam a pensar, e ainda é bom que seja assim, porque o impacto é maior, porque se tu tens receio de vir, porque o ambiente provavelmente não é bom, mas depois chegas aqui e afinal é espetacular, era melhor do que se tu não tivesse sentimento nenhum e quando chegas aqui afinal é fixe. Assim não, assim é fixe a dobrar e o ambiente é mesmo bom. O pessoal fica... A primeira elogio que me fazem é, olha, eu vou ficar ou eu não vou ficar por questões profissionais, eu só vim experimentar, mas o ambiente é mesmo espetacular, gostei da união, gostei da interajuda, não houve ninguém que não se disponibilizasse a ajudar, ninguém olhou para mim de lado, ninguém olhou para mim por ser gordo, ninguém olhou para mim por ser fraco, ninguém olhou para mim por ser feio, os casais que vêm, ninguém olhou para a minha namorada, eu senti-me bem, parecia que estava entre família ou entre irmãos, portanto, até porque nesse sentido treino aqui a minha mulher, a minha filha, e eu respeito acima de tudo, mas é o primeiro elogio mesmo esse, é o ambiente é fantástico, vocês são incríveis, e isso para mim é espetacular. Descobri as artes marciais depois de ter desistido do futebol, procurei um desporto para fazer, e procurei na internet e acabei por encontrar a Jou Team Fighters. Como é que foi entrar aqui? Como é que foi a primeira impressão? No início é estranho, não conhecemos ninguém, o pessoal acaba por ser todo mais velho, mas acaba por ser uma família e toda a gente me integrou bem e agora já estou aqui faz 2 anos e meio quase e sinto-me bem aqui. Foi através do meu pai. Ele já praticava artes marciais por volta dos 7 anos, entretanto por volta dos meus 8, 9 também, ele começou a pôr-me algumas ideias e tal, depois quando começou a criar a escola dele, foi a partir daí. Então diz-me como é que surgiu as artes marciais na tua vida? Opa, eu em casa costumava ver um bué vídeos na net e tudo, uma vez deu-me na cabeça assim, um dia ia experimentar, mas nunca tive aquela coragem. E como eu tinha 2 colegas de trabalho que treinavam aqui, eles um dia chatearam-me a cabeça e pronto. Vieste para cá por parte de onde? Sim. Eu antes de conhecer isto ou o que quer que seja, eu pratiquei futebol, mas não tive qualquer tipo de jeito quando era criança. Depois fui para o basquete e realmente criei uma paixão e ainda sinto uma paixão pelo basquete, mas nunca me tinha interessado por artes marciais nem nada do que se pareça, não tinha interesse. Até que tinha um amigo meu de infância que também jogou comigo basquete, que era o Diogo Pinho, que já andou aqui, só que agora não anda, que fez com que eu viesse aqui parar. Eu vim aqui parar, mas estive aqui pouco tempo, depois desisti, depois voltei, depois desisti, ou seja, também era mais novo, agora sou mais maturo, é diferente. E há 1 ano e pouco atrás, em setembro de 2016, setembro ou outubro, decidi voltar porque estava um bocado farto da minha rotina diária de ir para casa, comer, depois ou ia até com a namorada, não gostava. E então decidi voltar a fazer desporto, depois para meio ano, nem ia parado, e voltei e estou aqui agora, estou a adorar, né? é, não é só um desporto, é também uma terapia, porque acaba por tudo estar à frente, ou seja, isto acaba por estar à frente de tudo. Acaba por estar à frente do trabalho, da namorada, de tudo. Diz-me, como é que tu descobriste as artes marciais? Eu acho que toda a gente conhece as artes marciais, pelo menos porque um gajo vê filmes na TV, os filmes do Jackie Chan, do Steven Seagal, por aí fora, e sei lá, sempre gostei de os ver desde pequeno. Eu ainda não sabia ler, ainda não percebia as legendas, mas gostava de ver os filmes pela imagem, pela luta. Eu comecei a praticar Karaté, Shotokan, com 11 anos mais ou menos, pratiquei só um aninho, porque sempre tive aquela curiosidade. Na minha família também havia ex-praticantes de artes marciais, muitos, e sempre tive aquela curiosidade. Depois de fazer esse ano de Karaté, estive parado, andei por outros desportos, mais por influências de amigos, por aí fora. Entretanto fui para a Suíça e quando estava lá deu-me aquele grande interesse de finalmente praticar um desporto de combate a sério. E procurei lá muito, mas era tudo muito longe de casa. Entretanto vim para Portugal, dei por mim sem nada para fazer, procurei MMA. Foi o primeiro que apareceu, liguei para já atender. E como é que foi o primeiro dia aqui? O primeiro dia aqui... É assim, o João é uma pessoa que põe toda a gente à vontade, eu acho, é bastante acessível e, não sei, é sempre estranho porque sempre que alguém entra num ambiente novo, seja para fazer desporto, seja para estudar, seja para morar, o que quer que seja, é sempre um bocado estranho aquele constrangimento de pessoas novas, conhecer, falar, mas rapidamente comecei a sentir-me em casa. O primeiro impacto mesmo foi o Instagram, o pessoal é fixe. Como é que surgiu as artes marciais na tua vida? Eu desde muito novo que gostei de artes marciais. Comecei no Karaté com 10 anos, fiz cerca de 2 anos de Karaté e depois quando acabou o Karaté na minha escola tentei jogar futebol, futsal, mas vi que não tinha jeito nessas áreas, então voltei para o Kickboxing, que era um desporto de combate que eu sempre gostei, fiz cerca de 2, 3 anos e depois deixei e descobri o jogo. Como é que descobriste a equipe? Na altura, eu sou amigo do Pedro já de há algum tempo e ele quando entrou para o jogo sempre falava disso e sabia que eu comandava, como sempre gostei de artes marciais, tipo, tínhamos essa conversa. E eu, como estava numa altura que comecei-me novamente a interessar pelas artes marciais, a querer saber, a pesquisar, a só pensar nisso e decidi encarar isto como se fosse como uma coisa mais a sério, e entrar agora no MMA, mas como se fosse uma coisa mais a sério, levar as coisas mais profissionalmente. Os atletas entram aqui e pedem-te para vir treinar, querem experimentar, tu ficas logo com uma impressão da pessoa, tens mais ou menos um plano daquilo que tu queres fazer com cada um? Sim, em relação à impressão, sim, porque assim, eu ao longo de 6 anos, o que não são muitos, na vida de professor, instrutor, ao longo de 6 anos, depois também tenho um passado de muitos anos como atleta. Portanto, a gente cresce primeiro como atleta e depois é que... eu tenho lidado com miúdos, dezenas de milhares, provavelmente, e não estou a exagerar, porque entram e saem constantemente e é sempre caras novas a aparecer. Mas aparece-me um miúdo com problema familiar de pai, outro de mãe, outro de namorada, outro de saúde, outro de, em termos sociais, discriminação, outro de bullying, e isto faz-me crescer. Faz-me perceber à primeira vista, tentar fazer uma análise da pessoa em questão. Também tenho o facto de a Mariana, que é a minha companheira, também ser psicóloga, e aprender ali uma outra técnica com ela, mas não há nada como a experiência. Achas que há uma grande diferença do que tu eras antes e tu és agora? Uma enorme diferença depois de ter entrado aqui e as artes marciais fizeram-me crescer, tornaram-me um homem e fizeram aquilo que eu agora sou hoje. Achas que isso, tu que fizeste isso a tua vida toda, achas que isso te torna uma pessoa diferente do resto das raparigas da tua escola? Acho. A nível de confiança em nós mesmos, eu acho. Não só para mim, eu acho que para todas as pessoas que treinam aqui, todas as pessoas que treinam artes marciais e que acabam por levar isto de certa forma a sério, não há nada melhor, não há desporto melhor que nos faça sentir confiantes de nós próprios. Posso não o demonstrar, há pessoas que até fazem isso para se gabar, mas eu sinto-me confiante sem precisar disso. Na escola, em todo lado, eu sinto que a qualquer momento eu posso não conseguir, mas tenho a capacidade pelo menos de me tentar defender e não ficar sem reagir. Diz que tu mesmo, enquanto pessoa, mudaste desde que começaste a treinar assim? É sim, uma pessoa ao longo do tempo vai mudando, daí o facto de eu ter vindo e ter desistido, e agora ter vindo e ter ficado. Uma pessoa consoante a idade vai mudando a ideia e se calhar estou diferente. Opa, eu não sei responder a isso, os meus colegas é que poderão saber responder a isso. Mas sim, sinto-me diferente. Até os meus próprios pais e tudo, se calhar o meu meio envolvente acha que eu até estou... Ou seja, é um bocado contraditório eles acharem que eu estou mais calmo, sendo que isto é um desporto de combate. Acho o teu dia-a-dia, ou quem tu és, mudou desde antes da... Sim. Eu era uma pessoa que gostava, eu era o gajo mais brilhante da sala, sempre, onde quer que eu estivesse. Tinha de fazer barulho, era aquele tipo de jabardo, pronto. E desde que eu comecei a treinar, comecei a acalmar gradualmente, ficar cada vez mais calmo, porque comecei a deixar aquela energia aqui e, pronto, com o passar do tempo, também comecei a tornar-me uma pessoa mais confiante, porque no fundo aquelas atitudes jabardas era falta de confiança em mim mesmo, e o meu dia-a-dia mudou porque eu aqui aprendi a crescer, no fundo. Deu-te confiança? Como é que treinar te deu confiança? É assim, quando tu duvidas de ti mesmo numa coisa, tu tens necessidade de provar a ti própria que não tens razão para duvidar e acabas por mentir a ti mesmo, inventando certas coisas, inventando certas situações ou forçando-te a fazer certas coisas mesmo que não correspondam àquilo que tu és, só para te reassurares, para teres aquela segurança. E à medida que eu vou treinando aqui e vou vendo a minha evolução como atleta, vou-me vendo a ficar mais... pronto, melhor, mais em forma, mais à vontade com o meu próprio corpo, começo a gostar mais de mim, começo a ter mais autoconfiança e isso faz parte desse processo de me deixar mais calmo, porque a partir do momento em que eu tenho essa confiança em mim mesmo, deixo de sentir necessidade de lá fora andar a fazer barulho. As outras pessoas da tua família sentem isso? Sim, foram-me dizendo ao longo do tempo, mas mais ao início. Agora, no fundo, esta é a pessoa em que eu me tornei, a pessoa que eu sou, e eles já estão habituados a isso. Tu gostas de quem tu és agora? Sim, gosto mais de quem sou agora do que quem era antes de entrar por aqui. Isto, para mim, tornou-me uma pessoa melhor. E como é que foi a primeira vez? Foi top, foi altamente. Fiquei logo apaixonado. O que é que fizeste da primeira vez? Opa, foi o básico, foi técnica, rotação de pés, de anca, dos punhos, mesmo o básico. E gostaste? Gostaste logo? Curti bué. É porque foi uma coisa diferente, sabes? Não era o que eu estava à espera. E continuaste então, a vir sempre? Claro. Continuas a treinar até hoje ou paraste alguma vez? Nunca. Até hoje, certinho. E porquê é que isto é tão importante para ti? Opa, é importante para mim porque, para começar, eu gosto de toda a gente que aqui treina. Para mim são pessoas altamente. E, opa, é mesmo, é fixe. Não dá mesmo para deixar de vir treinar. A tua forma de ser mudou desde que vieste para aqui? Ui, mudou um bocadinho. Para começar fiquei mais calmo, porque eu era uma pessoa extrovertida e cheia de energia, e desde que entrei para aqui, opa, já sou mais calminho um bocadinho, se calhar aprendi coisas que já me faz pensar de outra maneira. Opa, mudou um bocadinho. Deixaste de fazer coisas que fazias antes? Maus vícios. Ajudou-te. Como é que um desporto tão violento te deixa, ajuda a deixar maus vícios? Opa, se nós temos um objetivo, temos que cortar em alguma coisa. Esses maus vícios não é o bom para o desporto, tem que levá-lo ao corte. Como é que foi a primeira vez que tu entraste aqui? O teu primeiro treino? Sinceramente não me lembro muito bem do meu primeiro treino, mas a primeira impressão que eu tenho, que eu me lembro das primeiras vezes que vim à academia, foi que o nível que se trabalhava aqui era muito alto comparado com as outras academias em que eu tive, porque senti que aqui se dava mais abertura para tudo, não se limitava a fazermos as coisas de uma maneira, dávamos asas à nossa criação, à nossa imaginação para podermos fazer um golpe desta maneira, um golpe da outra, não descartarmos todas as possibilidades, não dissermos isto está bem, isto está mal, podemos sempre pegar em tudo um pouco. Como é que foi a relação com os teus colegas? Eu senti que a relação que tive com os meus colegas aqui foi excelente desde o início. Também, como somos todos mais ou menos de idades parecidas e temos todos um pouco algo em comum, sinto que é fácil fazer amigos aqui. Okay. E quando eles vão competir? Quando eles somem ao ringue ou ao tatami, como um atleta do jogo? Olha, quando eles sobem ao ringue, ao tatami, ao jaula, também a cage, também competimos na cage, para mim é... isto custa-me, e eles que não ouçam esta parte, mas eu fico mais nervoso do que se for eu a competir. É assim, eu para já amo aquilo que faço e se for eu até quero muito e poucos nervos e estou mesmo calmo, porque além da experiência, a gente se treina no dia-a-dia, é para aquilo, é para... E então não tem que chegar ao dia e estar com medo ou ter que estar preocupado com alguma questão, portanto isso como atleta a mim não me passa. Quando são eles a subir, já fico mesmo nervoso, fico com receio que se magoem, fico com receio que psicologicamente vão abaixo, caso as coisas não corram bem, fico com receio que, sei lá, fico com receio de muita coisa, então o nervosismo, emocionalmente fico descontrolado, se tiver que deitar uma lágrima por eles deito, se tiver que ficar zangado, nervoso, fico, se tiver que... Opa, pronto, é uma junção de sentimentos boa, porque levar a vida sem o friozinho na barriga não faz muito sentido, mas é quase sempre de uma preocupação extrema. Quando acaba, muitos deles estão tristes, porque não foi a mão levantada não foi a mais desejada, mas o meu sentimento, quando não se magoam, para já é de... uau! Acabou, correu bem, ele está bem, okay? E depois então se calhar penso na parte desportiva, no sucesso, aí perdeu e tal, temos de trabalhar, mas para mim é sempre positivo, nenhum deles se magoa. Já competiste? Sim. Qual é a sensação de competir? É boa. A sensação de competir é um peso ao mesmo tempo em cima de nós, principalmente para a primeira vez de cada um de nós. Na primeira vez eu lembro-me que eu me senti... o mundo vai acabar hoje, fiquei muito em pânico. Depois das outras vezes já começa a ser uma coisa mais habitual, quando começas a entrar no mundo da competição e quando começas a competir regularmente, aí sim, tu percebes que competir é mesmo importante e faz-te sentir confiante de ti própria. Como é competir e levar contigo a Beatriz Jou Team Fighters, carregar esse nome? Qual é a sensação? A sensação é... Sentes-te orgulhosa? Sinto-me orgulhosa porque não só me levo a mim mesma, como sei que estou a carregar no nome da minha equipa. O trabalho, quando nós vamos competir, o trabalho que nós vamos expor é aquilo que nós trabalhamos com o mestre e com os outros atletas que andam aqui. Para além do mestre, que faz um trabalho psicológico fantástico, os nossos atletas e os nossos colegas de treino fazem exatamente o mesmo. E quando nós vamos competir, sabendo que vamos representar a nossa equipa, É um orgulho porque não é só o trabalho nosso, mas também do resto da equipa, a motivação que eles nos dão. Já foste vice-campeã do mundo, queres vir a ser a campeã do mundo? Quero. Na altura em que fui vice-campeã do mundo, não estava à espera. Foi muito tudo em cima da hora, talvez eu não estivesse bem a 100%, mas os combates iam acontecendo dia após dia e eu ia ganhando, fiquei sempre com a esperança de que o primeiro lugar ia ser meu. Foi um bocado complicado aceitar quando o último combate acabou e eu percebi que ia ficar em segundo lugar, e quando aquela medalha que era suposto dirigir-se a mim, dirigiu-se para o meu lado direito. Foi um bocado complicado, mas sim, intenciono ser. Mas tens orgulho de ti na mesma, porque tu conseguiste isso? Tenho, claro que tenho. E ele apoia-te, já competiste? Sim, sim, sim. E ele é bom competir quando tens este apoio todo? Claro, é sempre, competir é sempre o auge de quem treina, não é? É aquilo que todos queremos fazer quando treinamos isto, é competir. Quando tu entras no tatame, o que é que tu pensas? Quando tu entras para a competição, vês o teu adversário, o que é que tu pensas? É aquele, existe um momento de nervosismo, mas não podemos pensar nisso, é chegar lá e fazer o que sabemos e tentar fazer o melhor que sabemos. Qual é o teu objetivo neste momento? O meu objetivo neste momento é treinar muito para ser o melhor. É bom. Já competiste? Já, e duas vezes. É altamente. É uma cena fora do normal. É mesmo. O que é que sentes quando sobes ao tatame? Alta adrenalina, é mesmo. É diferente, é uma sensação que nós não sentimos com mais nada. É só mesmo. É estranho, nem dá para explicar o que é que. Mas tu estás ali em cima do tatame e estás a olhar para o outro atleta. O que é que tu pensas quando tu o vês? Opa, eu penso muita coisa. Mas tipo, o que é? Opa, primeiro lugar que tenho que o ganhar, que é o essencial, e depois, opá, nem sei dizer o que é que... Pensas durante a luta, tu pensas em tudo o que vais fazer ou já te sai com... Eu não penso em nada, não dá para pensar em nada, sai mesmo naturalmente, sabes? Opá, conforme vamos andando, conforme vai rolando, vai saindo qualquer coisita e depois... Não penso em tudo, mas penso sempre em alguma coisita. Não é a maior parte das vezes, mas em algumas partes dá sempre para pensar no que é que podemos fazer a seguir. Quando chega ao intervalo e tu vais-te sentar e o João vai falar contigo, o que é que acontece aí? O que é que tu sentes? O que é que tu... Todo roto. É mesmo exaustão, mas é uma sensação fixe. Tipo... Opa, nós vamos para lá, damos tudo de nós, não é? E é sempre bom. E no intervalo uma pessoa já está mais cansada, já está a pensar como é que vai ser a próxima parte, e assim a próxima ronda, o que é que podemos aplicar, o que é que não podemos, o que é que estamos bem, o que é que estamos mal, o que é que podemos melhorar, o que é que não podemos. Opa, dá para pensar em muita coisa. Tu quando lutas, estás a lutar só por ti ou estás a lutar para mais alguma coisa? Por toda a gente. Nós somos uma família. Primeiro por mim, porque como é lógico eu não quero perder, não é? Mas também pela nossa academia, que eu acho que é o mais importante. É fácil carregar o nome da equipa em ti? Ah pá, eu acho que está-se bem, estamos todos aqui a treinar para o mesmo, aqui não há ninguém melhor que ninguém, claro que há uns melhores que os outros, mas ah pá, eu gosto, Não tens problema nenhum? Não tenho problema nenhum em... Sentes-te orgulhoso quando ouves a chamar pelo Gabriel da Jou Team Fighters? Sim, muito. Porque não é toda a gente que pode estar ali, sabes? Opa, a priori se uma pessoa está ali é porque tem algum talento, ou porque até é bom, ou... e até sabe bem, ouvi chamar o meu nome para representar a minha equipa. Aqui já competi em Sandá, em light kick, em semi-contact, low kick e MMA. Okay. E qual é a sensação de pisar o tatame? Não tem palavras para descrever, é a melhor sensação do mundo. É mesmo sentir que mesmo é como, por exemplo, não é como no futebol que tu vais lá e perdes e ganhas, e quando ganhas estás muito feliz, quando perdes estás muito triste. Não, aqui quando perdes tens sempre algo a retirar daquilo, nunca realmente perdes. Então, também neste, no momento da minha carreira que eu estou, que é amador, também é sempre assim, não há o valor económico, não é aquela cena profissional, mas sinto que é uma coisa diferente, é uma sensação que não consigo tirar de outra coisa qualquer, é mesmo o que nos puxa para estar cá todos os dias, é aquela sensação de vitória, aquela sensação de estar lá dentro e as coisas correrem bem ou correrem mal, mas quando correm mal também é bom, estamos lá, tivemos lá, só quem lá está é que sabe explicar. É difícil para mim passar isso para palavras. Sentes-te preenchido quando consegues chegar a combater? É excelente. É tipo, quando corre bem é mesmo, é uma sensação de outro mundo, é mesmo assim. É uma coisa. Tu estás lá enquanto Henrique, ou levas para lá o peso de eu sou o Henrique Azevedo da Jou Team Fighters? Claro, porque não estás lá, porque, por exemplo, eu mesmo logo no início, quando entras, tu não entras como Henrique Azevedo, eu entro como Henrique Azevedo, atleta da equipa Jou Team Fighters. Estou a representar tudo que nós treinamos aqui, assim como eu, assim como todos os meus companheiros, mas é uma responsabilidade maior do que se fosse só a mim. É por isso que é também um desses fatores, são vários fatores que nós levamos lá para cima, e esse também é um deles, é a nossa camisola, a nossa equipa que está por trás de nós, o que nós fazemos lá vai representar o trabalho da nossa equipa. Isso também é um fator muito importante. Já competiste? Sim. Qual é a sensação de competir? A sensação de competir é... Competes quando somos ao tatame, quando tu vês o adversário, o que é que está a pensar? Eu sinto tranquilidade, não sinto raiva, não... porque eu vou fazer uma coisa que gosto. Se eu vou fazer uma coisa que gosto, acho que não me tenho que sentir nervoso. Opa. Claro que acontece sempre alguma ansiedade, porque uma pessoa, pronto, quer ganhar. Eu quero ganhar, porque eu adoro ganhar. Claro que eu entrar dentro de um tatame ou de um ringue ou o que é que seja, que tenho essa vontade de ganhar, porque se eu treino, neste momento treino faço 7 treinos por semana, eu neste momento não estou a fazer 7 treinos por semana para me sentir bem. Estou a fazer 7 treinos por semana porque quero conquistar alguma coisa, quero voltar a competir, porque quero voltar a sentir essa necessidade, ou seja, eu quero neste momento olhar para um combate que eu fiz há não sei quanto tempo e comparar com um combate que eu possa vir a fazer e sinto, ok, eu evoluí, eu estou melhor, eu sinto-me melhor, e eu também neste momento quero descobrir o meu caminho, porque eu ainda não sei qual é o caminho que eu quero seguir, eu não sei se quero realmente, por exemplo, combater para QO ou o que quer que seja, porque uma pessoa também tem uma vida paralela a isto, apesar disto fazer parte da minha vida, também tenho uma vida paralela a isto. E isso aí é uma decisão que eu estou a descobrir. Neste momento sinto-me bem, treino porque gosto, faço o que gosto. Agora é descobrir, passo a passo. Então quando entram aqueles miúdos um bocadinho mais roufias, eles olham para os atletas, escolhem uma personagem grande, tatuada, forte. Olha, desculpe, queria pedir informações para treinar cá. E quando eles dizem, está ali o professor, eles mudam a postura deles, ok? Para uma postura mais confiante, mais... porque este gajo pequenino e tal... E às vezes por essas razões não é fácil ganhar o respeito dos atletas. Depois acaba por o respeito ser mostrado na academia, dando o exemplo dos atletas mais antigos, e eles... bem, se este atleta o respeita é por alguma razão, vou respeitar também. Opa, pelos treinos em si... porque tecnicamente veem que pouco ou nada sabem e que realmente têm muito a aprender, e a pessoa em questão que está à frente deles tem muito para lhes ensinar e eles acabam por ceder, mas ganhar o respeito deles no geral é, sei lá, é ser amigo deles. Achas que os teus colegas também ajudam-te a conseguir a Claro, a nossa família ajuda-nos, quer seja aqui, quer seja algum assunto lá de fora. Sinto que há sempre, por parte de todos, esse apoio. E o jogo? Também, claro, é a peça mais importante, é o que nós vamos representar quando estamos no combate, quando estamos no dia a dia. A partir do momento que entramos aqui, tenho uma grande responsabilidade, tenho uma grande responsabilidade de parte do mestre. Sim. Para haver uma boa relação, jogo, respeito. Sim. Tu tens de respeitar o jogo. Óbvio. Um homem que não conhecia de lado nenhum, que teve de passar os ensinamentos dele, foi fácil ganhar o teu respeito. Eu acho que sim, porque é difícil tu olhares para, por exemplo, estás na escola, olhas no início do ano, olhas para o professor que não o conheces, tiras a maneira dele falar, a pinta dele falar, é difícil tu criares logo uma relação de respeito com ele porque tu não o conheces, tu não o vês, nem sabes aquilo que é capaz. Ele ensina-te, mas ensina aquilo que é suposto ensinar, só. Aqui é um bocado diferente, porque não há um Ministério da Educação a estipular aquilo que ele tem que ensinar, não há ninguém acima dele a dizer tens que falar disto, disto e disto, e tirar as dúvidas assim, assim e assim. No fundo é ele que gera isso de uma maneira diferente para cada atleta. E eu acho que quando tens uma pessoa mais entendida que tu no que quer que seja, mas especificamente a explicar-te ao teu ritmo, à maneira mais indicada de tu aprenderes, explicar de uma maneira que tu consigas entender, específico para ti. E, sei lá, e ao mesmo tempo tu vejas a seguir essa pessoa a trabalhar, vejas essa pessoa a fazer aquilo que ela te está a ensinar. É muito fácil seguir alguém quando vejas que essa pessoa é boa, que essa pessoa tem qualidade, que essa pessoa faz as coisas bem. E isso aconteceu logo desde o início. Não sei, quem vem para aqui treinar não tem só um mestre, não tem só um treinador que manda fazer, tem um treinador que faz, tem um treinador que demonstra, que exemplifica, e é muito fácil ganhar respeito por uma pessoa assim. Qual é a tua relação com os outros, pelo menos da equipa? Os outros elementos da equipa são como família para mim, são a minha segunda família. Ajudam-te? Sim, bastante. Tenho, claro que não falo do global, mas há sempre pessoas que nos ligamos mais. E cá dentro tenho bastantes pessoas que me ligam bastante e que me ajudam bastante, não só a nível desportivo, mas como pessoal. Não só o desporto, mas também as pessoas aqui ajudaram-te a evoluir como uma pessoa. Sim. Sentes isso? Sim. A maneira como levas a tua vida é muito influenciada por aquilo que vivo aqui na academia, sim. Sem dúvida. Sim. É assim, o desporto e a ligação com a equipa acho que está tudo num meio. O facto de eu vir para aqui e saber que as pessoas, que eu sinto que as pessoas até gostam de mim, é uma motivação extra para eu vir para cá, e quando está a chover e está frio não ficar em casa, não é? Ou poder ir ter com a minha namorada, ou o que é que seja, ou estar com a minha família, etc. Tiveste de te esforçar muito para chegar até aí? Um bocadinho, bem grande. Quantas vezes por semana? 3, 4, 5, 6, 5. 5 vezes por semana. E é fácil gerir a vida pessoal com os treinos? É, porque eu trabalho de manhã, à tarde descanso um bocadito e já sei que a partir das 6, 6 e meia tenho que tirar o meu tempo para aquilo. E dá para conciliar bem. Arrumo o trabalho de manhã, estou com a minha família à tarde e depois venho treinar à noite. Está-se bem, dá bem para gerir isso. Está acima do resto de treinar? Eu acho que treino mais vezes por semana. Eu acho que treino mais do que estou mais com a minha família, por isso, neste momento, é o que está à frente de tudo. E quando tu entras aqui e estás com os teus colegas, sentes-te bem aqui? Sinto-me em casa, que acho que não me devo sentir, não é? E quando já chegaste a treinar os mais pequenos, já te via fazer aqui o aquecimento, a ajudar toda a gente, vês sempre que tu nos treinos tentas ajudar os teus colegas, quando estou com dificuldades, isso és tu a tomar os passos para iniciar os passos do teu pai? Também, trabalhar com crianças, eu sempre gostei de trabalhar com crianças e mesmo com artes marciais ou sem artes marciais é isso que eu pretendo. E sou eu que tenho estado a trabalhar com as crianças ainda e não há nada melhor. É mesmo passar aquilo que eu andei a aprender durante tanto tempo. Eu sei que tenho bases e capacidades para ensinar aquilo que eu aprendi a crianças. Talvez não me sinta tão segura para fazer isso com adultos, mesmo sabendo que sei algumas coisas a mais, técnicas a mais, perfeições. Não me sinto tão confiante, mas sei que ao passar aquilo para os mais pequenos dá-me segurança. Quando tu vês um atleta que entra aqui com problemas, a forma como leva a vida dele e tentas ajudar sempre os teus atletas a transformarem-se numa pessoa melhor? Sempre, sempre, sempre. Eu cresci sem pai e a falta de uma presença masculina a mim fez-me muita falta. Tive uma mãe 20 estrelas. De 0 a 5 é a classificação máxima e que tentam sempre fazer de pai e de mãe, mas é impossível, falta uma presença masculina, faltam hábitos masculinos em casa, falta uma data de situações que os quais não tive e eu tento ser aquilo que não tive, já como o pai tem sido assim, parece um pai e galinha. A Beatriz é filha de outro relacionamento e ficou sempre comigo. Só por aqui dá para perceber que sou mesmo um pai galinho e quero viver e estar por perto e fazer de tudo. E no que toca a respeito aos atletas, eu dou sempre 2, 3, 4 oportunidades. E contrariando há bocado aquilo que eu disse, de tentar ser uma pessoa com uma só palavra e às vezes não alterar, eu em termos de oportunidades, mediante os atletas, eu dou 1, dou 2, dou 3, porque realmente, opá, sinto que enquanto puder ajudar, e se puder ter uma influência na vida deles para melhor, que felizmente é esse o caso, eu vou tentar sempre. Como é que tu vês o jogo? Quem é o jogo? O mestre não consigo ver como sendo um mestre normal, porque eu já tive vários mestres e cada um tem um carinho especial e cada um, mas o impacto que o mestre Jou teve na minha pessoa desde a minha vida toda, comparando com os outros mestres, é completamente diferente, porque é o relacionamento que nós temos de mestre para aluno é completamente diferente, não é só o respeito no tatame, é o respeito fora, a amizade que temos nas palavras, no importar com o colega do lado, conseguir passar os melhores ensinamentos, conseguir passar, saber dizer quando nós estamos mal, quando estamos a errar, quando estamos bem. Sinto que isso são todas as características que tornam um mestre num mestre especial. Não é por estar aqui, que não era se estivesse noutra academia que ia dizer a mesma coisa, não, porque já tive em várias academias e se eu tiver que dizer que o mestre é assim, é porque é, porque a academia que eu tinha antes, eu gostava muito do meu mestre, era um mestre muito bom, tenho muito respeito por ele, mas mesmo a diferença de idades, mesmo a diferença de faixas etárias faz com que o relacionamento não seja igual como é agora com o Jou, é diferente, não é difícil de explicar por palavras, é uma coisa que é mesmo sentimento, nós não nos faz também. Queria continuar nesta academia se nós não gostássemos do mestre que temos, se não tivéssemos, se não tivéssemos confiança, que não temos temas, se não tivéssemos confiança no que aprendemos e nos ensinamentos que o mestre nos dá. Em que posição da tua vida é que está o Jou? Quem é o Jou para ti? O Jou para mim é o pai que eu sempre quis e nunca tive. É fácil ganhar com uma ligação dessas? Não, vem com o tempo. Vem com o tempo, porque as coisas não são assim, tal como uma relação com a namorada não é assim, tal como uma relação com um amigo de infância não é assim, não sei, a confiança desenvolve-se ao longo do tempo, tu depositas confiança naquela pessoa, aquela pessoa corresponde, tu sentes-te à vontade para depositar um bocadinho mais de confiança nessa pessoa e assim essa pessoa deposita confiança em ti e tu queres retribuir a confiança e é sempre assim, é uma relação recíproca, parte a parte, que ao longo do tempo, ao longo deste já mais de 2 anos que estou com ele, a andar para 2 anos e meio, ao longo do tempo vai crescendo e, não sei, é uma figura paternal porque não só, ele não é só um treinador para nós, não só nos ensina a sermos melhores que nós mesmos, aqui neste contexto de desporto de combate, mas também com as nossas atitudes na vida. O mestre é uma pessoa com quem já várias vezes eu desabafei, já fiquei a falar com ele fora de horas, a falar sobre a minha vida, os meus objetivos, os meus planos, coisas que correm mal, coisas que me preocupam, e é sempre uma pessoa que sabe ouvir e dar bons conselhos. E o Jou? O Jou foi das melhores pessoas que eu podia ter conhecido nos últimos 2 anos, foi uma peça fundamental para todo o meu processo a nível desportivo e não só. Ajudou-me muito a nível pessoal e ajudou muito a crescer e a tornar-me uma pessoa diferente. Como é que tu vês o Jou? O Jou para mim tornou-se quase como uma figura parental e admiro-o muito e devo-lhe também muito. É altamente. Opa, é um mestre altamente. Sabe levar connosco e, opa, e vê-se bem que ele gosta de nós e isso até dá outra forma de o encarar, sabes? E dá mais gosto de treinar, porque sabemos que temos ali uma pessoa que não é só para artes marciais, que também se preocupa connosco, o nosso bem-estar, com tudo. É uma pessoa, não é fixe. Qual é a tua ligação com o Jou? A minha ligação com o Jou é boa, sinto que ele todos os dias tenta-me ajudar para eu evoluir, para eu não só a nível marcial, mas também, ou seja, aqui existe muito não é uma virtude, é algo mais escolar, digamos, ou seja, nós vamos para a escola para aprender, não é só para aprender a ler os livros, nem só para saber falar, também tens que saber ser um homem, uma mulher, o que é que seja. Pronto, tu aqui também aprendes a ser um homem, a ser uma mulher, a ser bem educado, aprendes o que é correto, o que é incorreto, acho que, e sinto que ele pode ensinar isso a pessoas mais velhas, a pessoas mais novas. Como eu tenho 20 anos, há quem tenha 15, há quem tenha 16, acho que toda a gente que vem para aqui tem alguma coisa a aprender com o Jou, principalmente com o Jou, porque já é a pessoa que tem mais experiência de vida marcial, principalmente, e a nível, não é escolar, mas de dar aulas e tudo mais, e com toda a gente. Acho que toda a gente aqui aprende um bocadinho dali, do Jou, depois aprendo um bocadinho do outro que veio há um dia, depois vou aprendendo. E é fácil ser Beatriz a atleta e Beatriz a filha do mestre? É. É porque dentro do tatami é raro chamar pai ao meu pai, é quase sempre por mestre, e o próprio mestre trata-me como se eu fosse uma atleta que entrou aqui e como se ele não me conhecesse. Dentro do tatami somos todos tratados por igual, portanto, eu aceito bem isso. É fácil gerir ser pai e ser mestre ao mesmo tempo? Não, eles pensam que sim. Se perguntar já a Beatriz ou ao Rafael, o Rafael ainda é pequenininho, mas se perguntar já a Beatriz provavelmente diz que sim. E vai dizer que eu a trato exatamente igual aos outros, mas é mentira. A responsabilidade que eu encontro na Beatriz é muito maior do que a que eu encontro nos meus atletas. A responsabilidade dela como é que eu tenho a dizer? Se ela errar, é minha filha, não pode errar. Por exemplo, eu nos treinos, se os atletas fazem 20, ela tem que fazer 30. Ou deveria fazer 30, deveria dar o exemplo, deveria ser o meu braço direito, sabes? Quando ela perde, eu perco como treinador, eu perco como pai, portanto são duas desilusões tremendas e depois ainda fico a pensar um bocadinho de que quando não há responsabilidades atribuídas à filha, já com alguns anos de experiência, eu vou lá para dentro e se correr mal, caso ela vá primeiro e não corra bem, se correr mal também não é grave, porque ela é mais experiente que eu, ela é filha, ela treina mais vezes do que eu e correu mal, se a mim correr mal, retira um bocadinho a responsabilidade dos atletas. E eu exijo sempre muito mais deles do que de um atleta, isso é verdade. Mesmo assim, continuas a ter um orgulho tremendo deles? Sim. A Beatriz e o Rafael acabaram neste momento por se desligar um bocadinho mais. A Beatriz acompanhou-se de lesões. Depois também se compreende, o mundo da competição não é fácil. E pronto, a Beatriz já ganhou algumas coisitas. A meu ver, podia continuar a evoluir e a ganhar. A Beatriz foi campeã nacional e regional de kickboxing, a Beatriz foi campeã nacional de boxe chinês, a Beatriz foi vice-campeã mais tarde nacional, também de Kempo neste caso. Em 2016 foi vice-campeã do mundo em light, em kickboxing light, portanto já com 16 anos já tem ali qualquer coisita, mas a Beatriz psicologicamente desequilibra, depois desequilibra o peso, emocionalmente tem assim um ou outro problemazito, e nada de grave, mas que ajuda na motivação do treino, que ajuda na motivação do peso, que ajuda no controle de muitas emoções e pronto, não estou desiludido, pelo contrário, a Beatriz é muito boa tecnicamente, dá-me uma ajuda tremenda com a classe dos pequenininhos, mas eu queria mais. O Rafael, opa, é assim, há quem me diga a mim que ele é sobredotado nas artes marciais. O Rafael, a primeira vez que competiu, foi campeão nacional, a segunda vez que competiu a sério, porque galas, torneios, ele faz muitos de preparação, quase sempre com sucesso, mas a segunda vez que competiu no Mundial, o Rafael foi medalha de bronze e medalha de ouro. No segundo ano consecutivo subiu de escalão, encontrou miúdos um bocadinho maiores para a estatura dele e renovou o título de medalha de bronze e medalha de ouro, esta com um grau de dificuldade tremendo. Ele começou a combater às 10 da manhã, acabou de combater, eram 2 da manhã, sempre a tentar gerir o almoço, o lanche, o jantar, de forma a que ele a seguir possa ser chamado para uma competição e, portanto, o Rafael acredito que tem mesmo muito talento. Fomos contactados pelo Sporting para o Rafael representar em kickboxing, que não é a nossa modalidade, nós não trabalhamos diretamente com o kickboxing ou com a federação de kickboxing, mas o Rafael foi convidado e o Rafael decidiu jogar futsal. Opa, ele está na idade de escolher aquilo que quer fazer, de experimentar, né? Especialização vai vir mais tarde. E eu cedi, deixei, e atualmente também estou a fazer o curso de treinador de futsal, por acaso sou treinador dele no futsal, não queria nada que ele viesse, mas ainda para mais comigo lá, já lá tinha andado o ano passado, e este ano comigo lá então quis continuar, mas enche-me de orgulho, porque ou numa área ou noutra, ele no futsal também é bom jogador, por acaso também é bom jogador de futebol, e o orgulho sim, enchei-me os dois, no geral enchei-me os dois de orgulho, e muito orgulho até. E esta equipa está com muito orgulho? Sim, esta equipa está tremenda, está fortíssima, está grande, está com uma evolução fora do normal, estamos a um passo do profissional, já poderíamos estar há muito mais tempo, mas a vida dos atletas vai alterando-se. Um casa, outro emigra, outro não sei o quê, e aqueles atletas que estão preparados para dar aquele passo fundamental acabam ou por desistir ou por parar, e é difícil depois então retomar tudo de início, entrar um atleta novo, começarmos a treinar. E eu também não tenho tido muita sorte em receber atletas de outras escolas. Pelo menos atletas de outras escolas que queiram competir, e então tenho que começar mesmo do zero, quase todos os atletas que eu tenho, com ou sem qualidade, são trabalhados por nós aqui, dificilmente eu recebo um atleta já com alguma formação e já com um elevado gabarito, seria muito mais fácil pegar nele e metê-lo a rodar e andar com ele para a frente. Geralmente a gente tem tido um trabalho muito precoce, trabalha sempre de início e demora algum tempo a alcançar certos objetivos. Neste momento a equipa está forte, está boa, Temos atletas muito bons a competir, a união é fantástica, vê-se a evolução de quem entra muito mais rápido, porque realmente agora tem colegas já a ficarem muito bons também. No início foi mais complicado, eu ensinar muitos, hoje eu e esses muitos ajudam-me a ensinar os novos. Portanto, a evolução da academia é muito grande, temos cerca de 60 atletas, mais ou menos, varia um bocadinho de mês para mês, mas a média talvez seja os 50 atletas mensais, e sim, o orgulho é muito grande. Temos partilhado momentos inesquecíveis. Neste momento, sim, acho que superou qualquer outra turma. Opa, é assim, a família é toda a mesma, nunca deixo de ter turmas antigas, nem turmas novas, porque todos eles me visitam, gostam de nós, nenhum deles nos trocaram para treinar noutros lados, simplesmente param a sua vida, mas sim, neste momento está fantástico o ambiente, está fantástico, e o orgulho que sinto neles é muito bom, muito bom. Sentes orgulho na família que criaste aqui? Sim, muito, muito. Eu até tenho um caso caricato, até tenho dois atletas que tatuaram os nossos símbolos, os nossos nomes no corpo, e opa, foi algo que me deixou assim um bocado estupefacto, não é? Porque uma tatuagem a priori é para a vida, dá sempre para tapar, mas a priori é para a vida, e ver no corpo deles algo que eu criei, e juntos criamos, porque eu sozinho não criava nada, mas deixou-me até emocionalmente um bocadinho, porra, a sério, escolhi-se no corpo o nosso símbolo, o nosso nome, o meu nome, o Jou é o meu apelido de infância. E, como é que tu passaste de estar apaixonado pela família até decidires meter isso no teu corpo, fazer as tatuagens? Sim, opa, é uma cena. Normalmente quando fazes uma tatuagem é de alguma coisa que te marca, não é? E se está tatuado é porque marcou alguma coisa. Opa, porque mudou a minha forma de ser, mudou muita coisa, estás a ver? E eu, como é uma coisa que eu gosto, então vou tatuar uma coisa que para mim tem significado, sabes? Portanto, opa, não sei explicar bem porquê. É fácil ter um pai mestre? É fácil e é bom, claro. Eu fico orgulhosa do trabalho dele, porque sei que, para além do trabalho que ele faz na academia, lá fora, tanto com assuntos de cá dentro como assuntos cá fora, ele ajuda todas as pessoas que ele puder. Ele ajuda toda a gente, fora e dentro da academia, e sabendo que ele é mestre. Ele também te ajuda. É um orgulho. É um orgulho. Sim. E é fácil. É fácil saber que ele mais, não espera mais de ti por ser filha dele. Espera. Espera, ele quer mesmo que eu siga os passos dele. Acho que ele se sentia bem, mesmo muito bem, se eu seguisse os passos que ele e que fizesse disto vida, assim como ele faz. Independentemente de ganhar ou perder, o meu pai, aquele canto, seja em combates meus ou seja em combates do meu irmão, aquele canto é sempre feito pelo meu pai. E é claro que isso de certa forma me deixa orgulhosa, porque eu sei que, independentemente de eu ganhar ou perder, aquilo que eu fui lá fazer, ele, independentemente de tudo, ele sabe aquilo que eu valho. É. Tens orgulho do teu pai? Claro que tenho, claro que tenho. Desde que tu entraste para cá, tens assim alguma memória que seja mais importante para ti? Mais especial? Ou quando fomos ao Mundial, foi basicamente a primeira vez que me senti mesmo em família, que senti mesmo que isto aqui não somos amigos de café, não somos amigos de estar aqui este momento juntos e depois vamos cada um para seu sítio, não, parece que temos mesmo uma união, toda a gente do núcleo que nós temos se dá bem uns com os outros, se preocupam uns com os outros, e o Mundial foi muito importante para também saber identificar nesse núcleo, para ver qual é que era a minha posição, para sentir as coisas mais com o coração. És feliz aqui? Muito. Tens alguma coisa a acrescentar? Quando tu sobes ao tatame e estás em frente ao atleta, tu sentes que estás a lutar só por ti ou por mais alguém? Sim, estou a lutar em prol da equipa, a representar a equipa, Pois, claro, por mim e pelos meus objetivos pessoais. Quais são os teus objetivos? Neste momento trabalho, mas gostava de fazer o MMA como vida e fazer MMA profissional. Aqui? Sim, na Jou Team Fighters. A Jou Team Fighters para ti é mais do que uma equipa? É mais do que uma equipa, sim. Nós, todos os membros vão-se bem, as pessoas que cá chegam, fazemos para que se integrem no grupo e isto acaba por ser uma família. Posso? Sim. És feliz aqui? Sim, muito feliz. Muito mesmo. É uma coisa que eu gostava que às vezes gostava que as pessoas sentissem o que é que eu sinto quando saio daqui. É mesmo isso. Sentes-te completo quando sai daqui? Sim. Se tivesses que dizer assim uma memória, assim um momento que mais te lembras, que mais te traz sentimentos desde que tu entraste para aqui, tens algo que consigas destacar? Como assim? Desde que tu vieste para cá, no percurso que tu fizeste, tens assim uma memória que seja mesmo muito boa? Opa, o nosso último ADC parecíamos mesmo uma família, tipo todos juntos, todos... É diferente, foi um evento cheio de vitórias e é mesmo como se, parece mesmo uma família, parece mesmo meus pais, meus irmãos, é mesmo, é alta cena fixe. Muito obrigado. Obrigado. És feliz aqui? Sim, sou muito feliz aqui, eu sinto que não era a mesma coisa se eu não tivesse conhecido todas estas pessoas, se eu não tivesse vivido tantos momentos bons como eu já vivi aqui dentro desta academia, em todos os convívios de combates, seja mundiais, seja pequenos combates de 1 ou 2 dias, eu sinto que estes momentos fazem parte da minha vida, são estes momentos que vão construindo a minha vida, pelas amizades, pelas pessoas novas que a gente vai conhecendo, pelas pessoas novas que a gente tem o prazer de ajudar, de melhorar, de trabalhar, de motivar. Não sei, toda a gente que estiver a ver isto, que se lembra do nome, que se lembra do símbolo e que fique atento às notícias, porque isto vai dar que falar, vai ser show. Obrigado.